agora vocês irão ouvir e assistir a historinha dos números e do alfabeto. Esperem aí que nessa telinha irá aparecer a história. Espero que vocês gostem. Um beijo da Tia Rô! O Reino das Letras. Era uma vez um reino encantado onde viviam uma fada e todas as letras do alfabeto em um lindo castelo. A fada rosa e as letras viviam felizes e brincavam muito. Perto dali havia um outro castelo, muito bonito, onde moravam uma fada azul com os números. Um dia, a fada do castelo dos números convidou as letras para uma festa. Olá, fada rosa! Olá, letras! Hoje eu vou dar uma festa muito legal e todas vocês estão convidadas. Mas a fada das letras não deixou que elas fossem, porque iria chover. Quando anoiteceu, as consoantes, que eram muito desobedientes, saíram escondidas e foram à festa. E as vogais ficaram, pois estavam obedecendo à fada das letras. Chegando ao castelo, as consoantes encontraram os números dançando e se divertindo. E foram dançar também. Elas dançaram bastante. Mas, de repente, começaram a escutar um barulho de chuva, raios e trovões. Logo, resolveram voltar para casa, mesmo embaixo de chuva. Quando estavam voltando, um raio caiu em cima da letra H e ela ficou muda. As outras letras ficaram muito assustadas. Ao chegarem no castelo, levaram uma bronca da fada. Ela disse: "Vocês não vão mais andar sozinhas. De agora em diante, vocês sempre estarão pertinho de alguma vogal." As consoantes aprenderam a lição, ficaram amigas das vogais e estão sempre por aí escrevendo todas as palavras que conhecemos. E os números? Ah, esses também vivem felizes, contando tudo o que existe no mundo. Olá, turminha do nível 1! Tudo bem com vocês? Agora nós vamos iniciar a leitura do nosso cabeçalho. Lembrando que a tia Rogéria vai falar o nome de um amiguinho que irá realizar a leitura. Combinado? Vamos lá? Isabela, qual é o nome da escola que nós estudamos? Isso! Instituto Educacional Caminhar. Muito bem, Isabela. Agora, o Otávio vai falar para a tia Rogéria qual é o nome da cidade que fica a nossa escola. Qual, Otávio? Isso! Jacareí. Muito bem. E qual será o dia de hoje? Qual é o número da data de hoje? A Micaele vai falar para a tia Rogéria. Isso, Micaele, 19. Hoje é dia 19. E Maitê, qual é o mês que nós estamos? O mês de maio, o mês que nós comemoramos o dia da mamãe, não é? E agora nós estamos no ano de 2020. E qual será, Miguel, o dia da semana? Que dia é hoje? Fala mais alto que a tia Rô não está ouvindo, Miguel. Isso, muito bem. Hoje é terça-feira. Então, nível 1, agora nós vamos